localizada na Avenida Recife, número 5777, no bairro Jardim São Paulo, em Recife, Pernambuco, a RCR Locação é uma empresa especializada em fretamento há 18 anos. Ela dispõe de vans, micro-ônibus e ônibus para serviço contínuo ou eventual. Atuando em Recife, Salvador e São Luís, a RCR Locação é referência de qualidade no segmento. Na temporada de férias 2013-2014, a RCR Locação atendeu a operações de transporte passageiros dos navios junto aos parceiros operadores do serviço, fazendo o transporte terrestre de passageiros que embarcaram e desembarcaram em Recife. Em janeiro de 2014, a RCR Locação recebeu dois convites, um para receber a Arena Pernambuco, a convite da Anshan, e o outro da Rádio CBN Recife, a convite do diretor executivo da rádio, Sr. Paulo Fernandes. O gerente comercial Alisson Capistrano e Nilber Lins, marketing da empresa, representaram a RCR Locação nesses dois eventos. No dia 28 de janeiro de 2014, conheceram a Arena Pernambuco, visitando toda a estrutura externa e interna, auxiliados pelos responsáveis na administração da arena. No dia 29 de janeiro de 2014, a convite do diretor executivo Paulo Fernandes da Rádio CBN, foram conhecer as instalações da rádio, assistir o programa ao vivo do jornalista esportivo Léo Medrado e almoçar com sua equipe. A RCR Locação é uma empresa do grupo Parve, que atua com especialização em fretamento. No fretamento contínuo, a empresa presta serviço a grandes clientes como Coca-Cola, Unilever, Globo, entre outros, transportando seus funcionários. Também tem a opção do fretamento eventual, que vai de um passeio a uma viagem de turismo, um evento, um show, festas, casamentos, até viagens municipais, estaduais e internacionais. A matriz está localizada em Recife e as filiais em São Luís e Salvador. E foi priorizando sempre a qualidade e a credibilidade de 18 anos no mercado com uma frota completa e uma variedade de serviços que a RCR Locação se tornou referência no segmento. A página no Facebook chegou para estabelecer um canal direto com o cliente, não apenas apresentando novidades, mas acima de tudo compartilhando ideias, conteúdos e opiniões. A RCR Locação não quer apenas falar, mas quer também dividir experiências do seu dia a dia.